Maria, eu vou sim. Você vai pra lá? Estamos pensando na... É o cabecinho, né? Está sendo uma maravilha de Deus. Essa é a terceira missa, nós vamos ter a próxima missa agora, mas aqui está uma grande demonstração de fé do povo baiano. A primeira missa foi assim, a segunda, a terceira. Então, nós amamos realmente o nosso Senhor do Bom Fim. Agora vamos abrir os nossos braços assim, ó, e vamos dar um abraço do Senhor do Bom Fim. Um abraço gostoso de paz, de saúde e de muita prosperidade. Amém? Agora nós vamos cantar que os devotos do Senhor do Bom Fim serão abençoados. As crianças, e vamos apresentar uma criancinha aqui ao Senhor do Bom Fim. Cantemos que os devotos serão abençoados. Coisas. Também